Oi, pessoal, tudo bom? Eu sou a Martina, da turma 21. Essa aqui é a Mel. A gente pegou ela na pandemia e ela é SRD. Que é isso? Sem raça definida. Que era dos anos antigos, né? Era como se chamava, era vira-lata. E ela gosta de brincar, ela gosta de fazer muita coisa. Agora eu vou falar um pouquinho sobre o Zaka. Ele é de raça, né? Ele é liasa. Ele tem 10 anos. Ele gosta de dormir. Ele gosta de latir. Com alguém de foto. Eu que fiz, tá? A Mel e o Zaka. Mas são separados, tá? Aí todos. E tem agora eu e o Zaka, que foi no dia do meu aniversário. Eu vou mostrar as gravatinhas. Agora eu vou mostrar a carteirinha. Que vacinas pra eles não ficar doentes e não pegar, né, nenhuma doença, né? Tem. É a da Mel, tá? Que ela ainda é bebezão, tá? Que ela não fez ainda, mas ela é bebezão ainda. Tem essa parte. Por que os cachorros brigam? Por causa do território, porque são dois machos, pelos brinquedos e pela atenção dos donos. Por que os cachorros comem desesperados? Porque quando bebê, ele tem que disputar a ração com os irmãozinhos e o mamá, da mamãe. E quando eles vêm pro nosso lar, que é a nossa casa, eles pegam esse costume e ficam assim. E também eles comem rápido, porque eles querem mais comida. Porque os cachorros têm que usar coleira de pulga? Porque ela mata os carrapatos e as pulgas. E ela tem um remedinho que mata esses bichinhos. Mas também não precisa ser só coleira de pulga. Os remédios também. Porque os cachorros ficam doentes? Porque eles não tomam vacina ou já nascem com alguma doença. Por isso que é importante dar vacina e dar remédio de vermes pra eles.